bem? Rafael Foreste da Brasil Pieces. Você que é brasileiro, espera um pouquinho, tá? Que eu vou dar um recado para os nossos clientes do exterior. If you are from outside from Brazil, please you can jump the video that you, I will speak everything that I'm speaking in Portuguese in English for you, okay? Just a second, let's start in Portuguese, please. vamos lá, pessoal. Então eu vou falar um pouquinho, tá? Eu só tava dando um recado pro pessoal, nossos clientes fora do Brasil, que agora todo vídeo nosso a gente vai fazer ele em português e em inglês, tá? O mesmo vídeo, a gente vai falar as mesmas coisas, só que nas duas línguas, tá? Porque agora a gente está tendo bastante cliente fora do Brasil. Hoje a gente vai explicar um pouquinho das vantagens do sistema de recirculação, tá? Em questão de desempenho e em questão de conversão alimentar. A gente está aqui na nossa piscicultura, não, né? Na piscicultura do nosso cliente, aqui é chamada Águas da Bocaina, né? Tá? Piscicultura Águas da Bocaina. Fica localizado aqui em Areias, divisa do estado de São Paulo com o Rio de Janeiro. Esse nosso projeto, só para vocês entenderem, ele é um projeto de 24 tanques, tá? Em recirculação, com biofiltragem. Então, como que funciona o nosso sistema? Nosso sistema, basicamente, é o seguinte. A gente pega o tanque, tá? Onde a gente tem os peixes. A água vai entrar aqui por cima, se vocês me acompanharem. Só para demonstrar para vocês, essa água de retorno é a nossa água de recirculação. Ela já está voltando limpa, tá? Então ela volta com índices baixos de amônia, índices baixos de nitrito, índices baixos de outros fatores, tá? Que influenciam na qualidade de água. E vocês podem ver o desempenho do sistema, tá? Para vocês terem noção, eu vou passar alguns vídeos aí do nosso cliente falando sobre o desempenho do peixe. Esses peixinhos que vocês estão vendo sendo alimentados, eles foram peixes que foram comprados há 1 mês e 20 dias, tá? São peixes que vieram com 5 a 8 gramas, eles já estão com 75 gramas, nós temos peixes aqui com 125 gramas, então eles estão entre 75 gramas e 125 gramas, com menos de 2 meses, tá? Por que que a gente consegue esse alto desempenho? A gente consegue esse alto desempenho por conta da oxigenação 24 horas por dia, por conta da qualidade de água excepcional e a nossa conversão alimentar, para vocês terem noção, ela está sendo 40% abaixo da... a gente tem a necessidade de utilizar a ração 40% abaixo da tabela utilizada em tanques rede. Pô, Rafael, a economia é tão grande assim? Sim, a economia está sendo muito grande. Por quê? Vocês veem que não tem desperdício de ração. Como assim não tem desperdício de ração? Eu sempre falo para vocês que a conversão alimentar, tá, ela depende de alguns fatores. Ela depende de desperdício de ração pelo funcionário, queda de ração nas bordas do tanque, queda de ração no chão, o que o peixe realmente come, o que o rato, praga, cachorro come. Então tudo isso somado vai dar a sua conversão alimentar. Num sistema super controlado, como o nosso sistema de recirculação profissional aqui da Brasil Pieces, a gente consegue ter esses índices de utilização de ração super baixo. Por quê? Ah, sobrou muita ração no tanque 1, a gente consegue jogar o excesso de ração para o tanque que não comeu. Tá? A gente raspa... E se esse tanque não comeu tudo, a gente pega essa ração que sobrou na borda dos tanques, na flor da água do tanque, e bate no tanque que comeu tudo. Tá? Então, isso você não tem desperdício de ração, desperdício zero. Como você tem um sistema super controlado, a pragas, cachorro, ele não entra dentro desse sistema. Principalmente porque a gente tem monitoramento por câmeras, a gente tem estufa, então ele é um ambiente fechado. Não necessariamente precisa ter a estufa, como eu já expliquei em outros vídeos, mas ele é um sistema super fechado. Então, você, num sistema de biofiltragem, precisa de pouca água, pouca troca de água, mas precisa de troca de água sim. Você utiliza muito menos ração, a economia até 40%, como está sendo nesse projeto. Você tem alto desempenho, alto ganho de peso, como já expliquei para vocês, que a gente está conseguindo aí, cara, desempenhos
surpreendentes e você tem todo o controle na mão. Por exemplo, ah, Rafael, tem problema de desova dentro do tanque? Não, a gente não tem desova dentro do nosso tanque, mas se por um acaso o peixe desovar no seu tanque, você simplesmente tira o ralo, porque um peixe que desova ele já é um peixe grande. Você simplesmente tira o ralo, esses peixes que estão nadando no seu tanque, que são a desova da sua tilápia, a desova do seu piau, a desova do seu peixe redondo, ele vai acabar indo para o sistema de filtragem e lá ele acaba sendo retido e ele acaba morrendo, tá bom? Então você não tem problema com desova, você consegue fazer a despesca total. O que é despesca total, Rafael? Despesca total é o seguinte, num tanque escavado, você, se o peixe reproduz dentro do seu tanque escavado, a tilápia, ela vai, você vai ter tilápias de 800 gramas e a tilapinha lá de 8 centímetros, 7 centímetros. Você não vai ter, você vai ter esses peixinhos pequenos que vão atrapalhar o desempenho do seu sistema. Por quê? Porque esses peixes eles também comem ração. Só que você não vai conseguir vender eles porque eles têm padrões muito diferentes, tá? Então o que, que isso vai acontecer? Vai piorar sua conversão alimentar. Quando você passar a rede no tanque, vai vir peixe de todo tamanho, todo tipo, vai piorar a sua despesca e você nunca consegue despescar o peixe todo, porque a tilápia ela nada, né? Ela afunda na lama e você passa a rede, então ela deita no tanque, que a gente fala. No tanque elevado isso não acontece, por quê? Você baixa o tanque total se você quiser, você zera o tanque e enche ele de novo, despesca total, tá bom? E para você que é dono de frigorífico, por que é interessante você trabalhar com clientes de tanque elevado quando você compara com clientes de tanque escavado? O que todo frigorífico reclama com a gente. Pô, Rafael, fui lá no tanque escavado comprar 8 mil peixes, né? Que o meu cliente falou que ele colocou 8 mil peixes no tanque. Ah, eu fui programado para tirar 7 mil peixes. Cheguei lá, ele despescou o tanque e tinha 2 mil peixes. Então, as pessoas, né, os clientes de tanque escavado não conseguem ter o controle de população no tanque. O que a gente tem aqui no tanque elevado. Por exemplo, em 8 tanques aqui somados, né? Cada tanque nosso aqui está com aproximadamente 50, 60 mil litros, a gente teve mortalidade de 30 peixes até hoje, tá? Então, mortalidade muito baixa. E ele já está aqui batendo mais de 100 gramas. Então, isso aí é outra vantagem, tá bom? Para você que é dono de frigorífico, você consegue planejar a despesca do seu cliente de uma forma muito melhor e você acaba tendo uma maior lucratividade por conta da logística facilitada, tá bom? Obrigado, pessoal. Isso que eu tinha para falar para vocês. Agora eu vou entrar na parte de inglês, tá bom? Se vocês quiserem entrar em contato com a gente, liga no 11 20 21 5593, no 11 20 21 2372 ou manda um e-mail no contato@brasilpeace.br ou no meu WhatsApp, tá? Que tá aí na descrição, tá bom? Eu sou Rafael Forestes, zootecnista e projetista da Brasil Pieces. Muito obrigado.